professor Moacir. E hoje nós vamos entender de uma vez por todas o processo de divisão celular mitose, ok? Então veja só, pessoal, basicamente nós temos aí dois tipos de divisão celular, sendo a primeira a mitose e a segunda a meiose. Mas quando fala-se em divisão celular, nós estamos falando basicamente de um tempo que existe onde as células elas passam por este processo. E este tempo corresponde a uma parte que nós chamaremos aqui de ciclo celular. Então, o que é basicamente esse ciclo celular? Esse ciclo celular nada mais é do que um período chamado de intérfase e um período chamado de divisão celular propriamente dita. O que acontece então, pessoal? Na intérfase é onde nós temos aí basicamente a célula estando aí a maior parte de toda a vida. Corresponde então, galera, ao período que antecede a divisão celular. E neste período, o DNA está em baixa compactação. Em contrapartida, os processos nucleares de transcrição são elevados. A intérfase corresponde a uma fase chamada de G1, uma fase chamada de S e uma fase chamada de G2. Então, G1, S e G2 correspondem basicamente ao período que nós estamos chamando aqui de período de intérfase. Na fase G1, pessoal, o que acontece? Na fase G1 seria então o espaço que corresponde ao surgimento da célula e à síntese de DNA. Já na fase S é a fase mais complexa. Porque o que acontece nessa fase S? Por que ela é mais complexa? Na fase S, nós temos a fase onde o DNA ele vai ser duplicado. E essa duplicação, pessoal, ela é essencial para a manutenção do número de cromossomos. A fase G2 é o intervalo entre a fase S e, basicamente, o início da divisão celular. E é nesta fase que as cópias de DNAs, lembra que nós formamos dois DNAs, duplicamos o DNA na fase anterior, então esta cópia de DNA permanece lado a lado, unida por uma região chamada de centrômero, para que depois possam ser separadas na divisão celular, formando então, ou melhor, sendo chamadas então de cromátides irmãs. E por fim, saindo então da fase G1, S e G2, que seria então a intérfase, nós temos aí a divisão celular propriamente dita, que é a mitose. Mas antes de entendermos os processos da mitose, pessoal, vamos compreender então o que é essa mitose que nós estamos aqui comentando. Então, a mitose, pessoal, nada mais é do que uma divisão onde você observa a presença de uma célula chamada de célula-mãe originando duas células chamadas de células-filhas. E nesse contexto é importante que você relacione este 2N com uma célula diploide e esses 2Ns abaixo com duas células também diploides. Agora, o que é uma célula diploide? Nada mais é do que uma célula que observa-se a presença de cromossomos aos pares. Então, este conceito de diploide e haploide, ele é essencial para nós compreendermos os dois processos de divisão celular, sendo a mitose e a meiose. Então, o que é a mitose? A mitose nada mais é do que uma célula diploide originando duas células filhas, também chamadas de diploides, com a mesma quantidade de cromossomos da célula mãe, ou seja, uma cópia idêntica duas vezes, correto? Galerinha, onde que acontece a mitose nos seres humanos? Olha, é um processo essencial. Desde o desenvolvimento do embrião, ou seja, a fase de desenvolvimento embrionário, até a constante renovação de tecidos que nós temos aí durante toda a vida, correto? Então, toda a fase que nós temos após a formação corresponde ao que nós chamamos de mitose. Agora, veja só, por que eu separei fase após a geração? Porque se nós adiantarmos e conceituarmos aqui o que é a meiose então seria uma célula também diploide, formando quatro células haploides. E vamos entender o seguinte, se nós temos 46 cromossomos, quer dizer que 46 cromossomos vão originar exatamente 23, 23, 23 e 23. E nós sabemos que na reprodução sexuada, nós precisamos da combinação desses 23 cromossomos de origem paterna com 23 cromossomos de origem materna, constituindo assim um indivíduo com 46 cromossomos. Então, basicamente, a meiose
Ela é um processo que vai acontecer na formação de gametas, no caso, o espermatozoide, e o gameta feminino, no caso, o óvulo. A partir do momento da fecundação, que inicia-se o processo de divisão celular, até o momento que nós deixamos a vida, nós teremos então todo o processo conceituado como sendo mitose, ou seja, tudo que acontecer no nosso organismo após a nossa formação será então a mitose, e a meiose vai aplicar-se apenas na formação de células reprodutoras, correto? Para entendermos melhor então quais são as fases da mitose, sendo então separada em prófase, metáfase, anáfase, telófase, eu quero que vocês observem este vídeo, que é um exemplo de uma célula animal. Então acompanhe comigo aqui este vídeo próximo. Observamos aqui um exemplo de célula animal. Vamos observar como a mitose ocorre e entendermos os seus processos. Passamos agora pela membrana plasmática, mostrando o envelope nuclear e seus poros. Há duas zonas centrais, à direita do núcleo e um nucléolo em seu interior. Durante a prófase, a cromatina está se condensando. Cada cromossomo consiste em dois filetes de cromatinas. O nucléolo se rompe e os centrômeros se afastam, formando então o fuso acromático e as fibras do ástero. O desaparecimento da membrana nuclear marca o início da prometáfase. Durante a prometáfase, o fuso acromático invade a região nuclear. As fibras do ástero se formam e se rompem. Quando os cinetócoros se prendem às fibras do áster, eles estabilizam o fuso acromático graças a uma força que puxa-os em sentido contrário. Os cromossomos então capturados são puxados para a placa equatorial e a célula se encontra em metáfase. Mudando a posição da câmera, poderemos observar a organização da metáfase na placa equatorial. Os centrômeros dividem-se, permitindo que a anáfase comece. Observem que dois processos estão acontecendo. As fibras do áster estão se retraindo e se afastando. Ambos os processos moveram os cromossomos aos seus destinos, ou seja, os polos da célula. A câmera se distancia para podermos observar a telófase. O fuso acromático se rompe e os cromossomos se alongam enquanto a cromatina se desenrola. O envelope nuclear é produzido e, em seguida, o nucléolo se forma. Uma contração celular causa citocinese, gerando então duas células filhas, ambas geneticamente iguais à célula mãe. Esse controle do ciclo celular, ele deve seguir rigorosamente os critérios, ou seja, você não pode ter, por exemplo, a fase G2 antes da fase S, ou a fase S antes da fase G1. Qualquer alteração que ocorra no ciclo celular é o que vai causar, então, uma formação de células irregulares. Ou seja, a formação de células onde o ciclo celular teve uma alteração. E neste contexto, nós podemos dar um exemplo aqui, como células que tiveram, então, o seu ciclo celular alterado, que são as células, ou seja, o aglomerado de células que causam os tumores, que são classificados tanto em malignos quanto benignos, e esses tumores então são chamados de câncer. De forma geral, pessoal, espero que vocês tenham compreendido então a diferença entre a mitose e a meiose. Lógico que de uma forma mais específica, hoje falamos apenas da mitose, e numa próxima aula vamos falar então exclusivamente da meiose. Então aguardo vocês aí, até a próxima. Mitose e meiose. Ácido desoxirribonucleico. O átomo de Dalton. Evolução dos modelos atômicos. É uma molécula polar. Da ligação polar. Cadeia aberta. Razão azul. Heterozigótica. Prótons, elétrons e nêutrons. Essa parte da física chama-se eletrostática. Aqui.
aqui está em Kelvin. Lembrando para o carionte ou eucarionte. O elétron é negativo. O núcleo do átomo é eletrosfera. Heredograma, biologia, química e física. Legal, né? Então inscreva-se no nosso canal. Não perca nenhuma atualização.